casa. Passar essa aqui pra galera hoje, ó. Ó, ó, né? Passo a passo, como cheguei nessa, nesse chute, né? Ó. Tá morrendo o carro lá. Aqui o fito tá bom, fica todo. Fica todo. Acelera, Pepe, acelera, Pepe. Trinta segundos. Vai, Jona, aperta. O homem tá querendo treinar, aperta. Sei lá o que, que esse homem falou com o Hunter lá, mas... Tá. Boa, boa. Vai pra costa. Dorme no chão, dorme no chão. Dorme no chão, vem pra... Boa. Tempo, trocou, bag, Quartan, pra bag, os dois, vai pra bag, troca aí, Ian, aê, chega, bora! Ah!
vai, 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 vai.